te traes? Quase acertaram. Nossa, trampou, não foi? Cacete, velho! 16, 18. Não vai virar e não vai dar tempo de contar. Mas 16, 17, 18, 19, 20, 21. Vou lá, então, interno nosso cara, o bagulho tá louco, meu, fia. E um outro ali com o interno na cara? Ah, então tudo tá tudo carregado. Não tem inferno mesmo, ó. Tá vendo? Não tem uma viatura sozinha, tá tudo com moto, velho.